Já estão abertas as portas à folia com o arranque oficial do período de carnaval. Este ano o objetivo da organização é aproximar o evento à população e a Praça da República encheu-se de foliões que não quiseram perder a oportunidade de se divertir na primeira noite de carnaval. Esta abertura é já um sinal daquilo que vamos pretender fazer nos anos vindouros, que é precisamente voltar a trazer o carnaval às pessoas, às ruas e ao centro da cidade de Alvar. Continuamos a ser um carnaval cheio de tradição. Eu vou tentar de futuro recuperar ainda mais tradições, voltar a pegar em coisas que se calhar com os tempos foram desaparecendo, mas estou certo que vamos conseguir e vamos trazer o carnaval para o povo, para a rua, para o centro da cidade. Para assinalar a data, a organização convidou a Sociedade Musical Boa União e a Banda Filarmónica Ovarense para recuperar uma tradição antiga e juntar as bandas ao carnaval. As bandas tiveram em tempos um espaço fundamental nos nossos desfiles. Quando se fala das bandas, fala-se das bandas com alguma saudade. Pronto, e a proposta que foi feita a estas nossas duas bandas, que são, sem dúvida, já tivemos provas disso, excepcionais, têm um trabalho fantástico, é no sentido de recordar um pouco aquilo que foram outros tempos. A grande ovação do público chegou no momento da coroação dos reis. Até março, o Reino da Folia vai ser governado por Dom Alcino, o Badalo, e Dona Earth Queen, a Ecológica, que é, como quem diz, Alcino Andrade e Solange Duarte, dois foliões vareiros. Sei muito bem se aceitaria ou não este reinado, que não vai ser fácil, mas acabei por aceitar e é uma honra, acho que é um orgulho representar o carnaval desta cidade que merece e, portanto, alguém terá que ser e eu acabei por aceitar e acho que vou tentar dar o meu melhor. Estou bastante feliz, foi com muito orgulho que aceitei este convite e claro que vou defender este título da melhor maneira possível. Como sou de Alvar, natural de Alvar, vivi aqui desde o carnaval, nasci com isto no meu sangue, portanto é normal, é tranquilo para mim. O momento serviu ainda para apresentar o programa de comemorações do próximo entrudo. A partir de 14 de fevereiro são vários os eventos a ter lugar um pouco por toda a cidade, com destaque para a chegada do rei a 16 de fevereiro e a saída à rua do Corso Carnavalesco a 2 e 4 de março.